Já no Maracanã, o Vasco manteve a liderança no campeonato com o Campo Grande. 3-2 no Fluminense, que saiu na frente. Jandir foi levando e centrou na área. O zagueiro Celso tentou tirar e chutou contra. Fluminense 1, Vasco 0. O Vasco empatou nesta falta cobrada por Roberto, que colocou no ângulo. A bola ainda tocou nas costas do goleiro Paulo Vitor. 1-1. Vasco na frente. Roberto domina na cabeça. Vai no fundo. Dribla Maurão e rola suave para Dudu colocar no canto. A bola ainda bate na baliza antes de entrar. Vasco 2-1. Heraldo tenta enfeitar e perde a bola para Pedrinho Gaúcho, que é deslocado por Maurão já na grande área. Pênalti. Roberto, agora com 498 gols, colocou no canto. Vasco 3-1. Uma jogada confusa na direita. Aldo é derrubado por Hernani quase na linha de fundo. Pênalti, marca o juiz. Amauri bateu no cantinho. Final, Vasco líder do campeonato junto com o Campo Grande. 3.